Outra primeira. E a outra. A primeira e a segunda página. Vamos lá. Bom dia! Bom dia! Isso aí! Vamos colocar a mãozinha para fazer oração? Vamos lá? Papai do céu, muito obrigada, pelo dia de hoje. Amém. Como está o tempo hoje? Você já olhou o tempo lá fora? Sol? Sol, isso aí, ó. Hoje, deixa a tia pegar aqui. A tia trouxe um sol diferente do que tem na escola, ó. Hoje está sol. Vamos cantar a musiquinha? Vamos lá. Como é? Como é? Como é que está o tempo? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá observar. O tempo está. Como que está o tempo? Ih, a Eloá não respondeu. Como está o tempo, Eloá? Eu não estou escutando. Não. Como é que está o tempo? Está? Sol! Isso aí, muito bem! A tia vai só botar aqui, ó, um recadinho para a mãe do Miguel Chimente para ele poder entrar. Tia, oi? Eu tenho uma casinha que dá para montar que tem um pano de princesa. Eu já fiz isso com a minha mãe e com a minha irmã. Então, vamos só aguardar, o Miguel já está entrando. E nós vamos começar as outras partes, combinado? Sim. Peraí, só um minutinho, que o Miguel, tô falando aqui com a mãe do Miguel, que ela tá entrando, tá? Só um minuto. Sim. Sim. Aí, ó. Pega lá para escutar. Tá bem. Me dá. Ele tá caindo na orelha. Eu vou tirar ele e botar na caixa de pronto. Tia, já liguei o microfone.
A minha ela é bonita e linda. Tá escutando aí, tia? Tô escutando. E o outro sistema aqui acho que ficou melhor para ela. Ah, tá ok, pezinho. Tá escutando agora, Ló? Melhorou? Melhorou? Que bom, Miguel conseguiu entrar. Bom dia, Miguel! Bom dia! Tudo bom? Miguel? No celular da minha mãe. Celular? Não conseguiu hoje entrar pelo computador, não foi? Sua mãe conversou comigo. É, mas agora não, o computador da minha mãe não tá entrando. Entendi. Ó, pede pra mamãe, Miguel, enquanto nós vamos fazer, cantar a musiquinha da chamadinha, pede pra mamãe pegar os trabalhinhos da folhinha que nós vamos fazer hoje, tá bom? Tá bom. A mamãe tá aí perto? Tá perto, vou pegar. Ah, então tá bom. Então, enquanto a mamãe do Miguel foi pegar o trabalhinho, vamos cantar a musiquinha da chamadinha? Vamos lá? Ó. Oi, amiguinhos, eu vim de longe, vim da cidade encantada do Seja. Onde eu vim, todo mundo de seu nome, cantarolando e batendo as mãos. Seu nome é... Miguel. Olha aqui, que nome é esse? Eloá. Eloá, muito bem. Agora nós vamos cantar para outro amiguinho. Oi, amiguinhos, eu vim de longe, vim da cidade encantada do Seja. De onde eu vim, todo mundo de seu nome, cantarolando e batendo as mãos. Seu nome é? Miguel. Miguel, muito bem. Ó, Miguel e Eloá. Peraí. Olha pra tia e dá um sorriso. Porque a gente vive nela e se a gente não tem... Isso. Agora, nós já cantamos a musiquinha. Ó, Miguel, você ainda não estava aqui, nós fizemos oração. Cantamos a música de Como Estava o Tempo. Hoje está como, Miguel? Ela está fazendo. Como é que está o tempo hoje? Sol. Sol. Muito bem. Tia. Oi. Eu posso falar com você? Fala. É. Tia, você sabe que... É que você era pra cantar a hora do lanche, pra ficar em casa, pra pegar o lanche. Ah, então depois nós vamos cantar a música do lanche, combinado? Combinado. Já quer lanchar, Miguel? É, porque ainda não comi. Ai, coitado, ele ainda não comeu, tadinho. Daqui a pouco, então, nós vamos cantar a musiquinha do lanchinho, tá bom? Mas se você quiser comer um biscoitinho aí, pode pegar um biscoitinho, um lanchinho. Aí você vai assistindo a aula e come alguma coisinha, tá? Tá. Vamos relembrar, antes de nós começarmos o trabalhinho, vamos relembrar algumas musiquinhas? Está chegando a época da festa junina. Vocês sabiam disso? Sim.
A tia está preparando umas surpresas. Vai começar a partir da semana que vem, hein? Várias surpresas de festa junina. A tia fazia, ó, essa surpresa de festa junina, a tia enfeitava a sala. Ô, tia Caiuque. Pega aí o telefone, te espera. Ele caiu. Ajeitou? Então, a tia colocava várias bandeirinhas na sala, balãozinho, fogueira. Vocês lembram disso? Sim. Vamos cantar uma musiquinha dessa época? Não sei quem é que lembra, hein? Ó. Lembra? Então, ó, do balão, ó. Cai, cai, balão, cai, cai, balão. Aqui na minha mão. Aqui na minha mão. Cai na rua do João. Isso aí! Ó, não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Mais uma vez. Cai, cai, balão, cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Bom dia, Eric. Bom dia. Tudo bom? Eric acordou um pouquinho mais tarde, não é mesmo, Eric? É. Começamos ainda agora, Eric. Não é? Começamos quase agora, Eric. Fizemos a oração. Cantamos a musiquinha da chamadinha. De como estava o tempo. Sim. Sabia? Sim. Vamos cantar para o Eric, que chegou um pouquinho. Só a musiquinha da chamadinha? Vamos lá? Ó. Oi, amiguinhos, eu vim de longe. Vim da cidade encantada do Sejo. De onde eu vim, todo mundo diz seu nome. Cantarolando e batendo as mãos. Seu nome é? Eric. Isso, muito bem, Eric. E aí, nós estávamos, olha, falando, Eric, que esse mês é o mês das festas juninas. Semana que vem vai estar tudo diferente aqui, ó, que a tia vai trazer um monte de surpresa. Hoje, nós só vamos cantar as musiquinhas da festa junina e vamos fazer trabalhinho da folhinha. Pede para a mamãe, Eric, pegar a sua folhinha, que ela pegou lá na escola, que hoje nós vamos fazer um trabalhinho da folhinha, tá bom? Tá bom. Vamos buscar. Vamos buscar a folhinha, tá? Enquanto isso, nós vamos cantar mais uma musiquinha. Tá. Podemos? Podemos. Ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Isso aí, muito bem. Olha, tem uma folhinha da letrinha H, que é essa letrinha aqui, ó. Vocês estão vendo essa letrinha? Letrinha H? Pega aí a folhinha da letrinha H para ti, ó. É essa letrinha, vou botar bem perto, ó. Peraí. Essa folhinha.
Isso! A tia quer que vocês cubram bem bonito os pontinhos da letrinha H, que ela é uma letrinha que não tem som, é uma letrinha muda. E Bel já cobriu? Já fiz, tia. Já fez, não é, Miguel? Vamos esperar se o Eric e a Eloá já fizeram, tá bom? É, calma, faz aí, letra H. Faz aí, eu quero bem bonito, hein? A letrinha H e o seu nome. É, você começa daqui, ó. Daqui, ó. Vai, cobre aí. Começa daqui, faz a voltinha, vai. Isso. Não, vai, vai reto. Desce. Eloá, tá conseguindo fazer? Não, filho, ó, assim, ó. Vem assim, desce, faz uma volta, vai lá no alto de novo, outra volta e desce. Aqui, faz igual. Tia, essas páginas que você está mostrando pra gente, eu já fiz ontem. Falei ontem pra minha mamãe. Eric. Eloá. Eu tô olhando os nomes das pessoas. Miguel, tem mais alguma folhinha que você não fez aí, Miguel? Vê se tem alguma folhinha aí que você não fez. Fala pra tia. Esse aqui hoje. Número 17. Então faz o número 17, Miguel, para te ver. Tá bom. Olha aqui, ó, olha para frente, Miguel, dá um sorriso. Ih, bocão de sono. Dá um sorriso. Eloá? Dá uma olhadinha para ti, um sorrisão. Isso, Lula! Certo, vai, continua, parabéns. Parabéns. Que lindo, hein? Estou gostando de ver, olha, concentrado fazendo o trabalhinho, Eric. Miguel, pegou a folhinha do número 17? Tá falando com você, tia, Miguel. Peguei. Isso aí, faz bem bonito o número 17 para tia. Tá bom? Tá bom. Vai, continua. Virando mais pra... Vai entrar o 7, ó. Faz mais para cá, para frente. Vai. Pega água para mim, no copo. Aqui dentro mesmo, né? Agora faz o H minúsculo, ó. Tá. Aqui é a letra do Hulk. É. É aí. Começa aqui em cima. Que lindo! Conseguiu, Eric? Fala, tô conseguindo. Tô conseguindo. Muito bem. Moquei esse buraco. Aqui, ó, começa aqui, ó. Moquei esse preto, Mike. É o conselho. Não, é que o preto tu... É que o preto aqui, ó. Eu não tô vendo preto nenhum, Eric. Tu que tá vendo isso? Ó, aqui, ó, vai, presta atenção. Começa daqui, ó. Tu sobe, aí faz tipo uma gotinha. Não, há um buraco aqui. Estou feito um buraco. Não tem buraco aí, não, meu amigo. Tá bom.
Nossa, não pode parar, não. Tem que continuar, tá vendo? Descer. Tem que fazer direto, pontinho. Fecha a mão e sobe de novo. Vai, direto, sem levantar a mão. Vai, com a mamãe vir. Sozinho. Sozinho. Eu acho que é bem. Desce tudo e volta e faz uma montanha, faz um morrinho. Isso. Eu acho que é bem curto, porque não tem tempo. Volta para fazer a montanha. Está conseguindo, Miguel? Miguel. Agora pode estar. Faz isso. Como que é? Caraca, direto, vai lá embaixo e volta na montanha. Isso, assim. Faz o 7 agora. Aqui, ó. Que lindo, Luá! Parabéns! Caprichou! 7, começa aqui, ó. Obrigada. Não dá pra mim teu nome. É, sozinho, filho. Você não é um rapaz? Não, vamos só aguardar os dois amiguinhos terminar, tá bom, Eloá? Faz o tracinho do site. Tá tão comum. Não, Miguel, aí já tem. Lá no outro quadrado. Mãe. Ah, tá. Capricha no número 1, tá? Faz o 7. Pegar um negócio aqui para clarear aqui. Amarelo. Aqui, papel. Sim. Agora faz o nomezinho. Isso melhorou aqui. Mostra pra ti, acabou. Acabou, Eric. Que lindo! Muito bem, Eric. Agora, cobra o seu nome pra tia. Cobriu. Cobriu? Conseguiu fazer embaixo? Com a ajuda da mamãe. Muito bem, Eric. Depois você pinta o Hulk, tá bom? Tá bom? Vamos só aguardar o Miguel terminar o dele para a gente fazer outra atividade aqui. Mãe, oi. Eloá, você tem mais alguma folhinha que ainda não fez? Ou você já fez tudo? Tem uma folhinha que eu não fiz. Essa daqui. Eu fiz quase todas, mas dessas duas. Eric também tem alguma folhinha que ainda não fez? Ah, do hipopótamo. Na orelha,
Faz a letrinha H, ó. Começa lá embaixo, vai. Aqui. Aqui embaixo no quadrado. Sobe. Não sei. Cansou, Eric? Tia, deixa eu falar com você. Fala, meu amor. É, meu Deus, tu tá coçando, meu Deus. Tu tá coçando, mas já? Só. Quer parar um pouquinho para descansar? Mas você já fez bastante. Para um pouquinho para descansar. Depois termina, tá bom? Embaixo, faz uma voltinha, outra voltinha e desce de novo. Tá vendo? Ó, encontre e pinte as figuras que começam com a letra H. Já tu começa com a letra H? Não. Não. Afa, começa com a letra H? Não. Começa. Afa. Começa sim. Então, o que você vai pintar? Vai ser amarelo e cerveja. Vamos lá, só para Gado, começa com H? Gado. Borboleta. Não, borboleta. Não. Helicóptero. Começa. Então, pinta o helicóptero. Vou pintar as coisas. Vou pintar as coisas escuras. Olha, a tia Áurea vai entrar na nossa sala. Vamos dar bom dia para a tia Áurea? Bom dia, tia Áurea. Bom dia, tia Lili. Bom dia, crianças. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tudo. Tá tudo bem? Tudo bem. Então. Olha, a tia Áurea está lá na nossa sala, ó. Olha lá, tia Áurea, na nossa sala. Tá mostrando a nossa sala. Ó. Nossa linha. Vocês estão com saudade? Estão com saudade? Ó, essa linha de vocês, tá vendo? Ó. Viu? Só para matar um pouquinho da saudade, tá bom? Beijo. Beijo, tchau. Obrigada, tchau. Nada, tchau, tchau. Você começa com H? Começa. Tá bom, beijo. Escolhe uma cor para pintar ele. Vamos só aguardar o Eric terminar ali de pintar, que nós vamos fazer a outra atividade aqui, ó, no quadro que a tia trouxe, ó. Que legal. Pintar todo com esse.
Tá, então, ó, já está esperando você. Que cor é essa, Eric? Que cor é essa, Eric? É essa. Azul. Então, qual é a cor? Qual é o nome dessa cor? Fala pra tia. O que tá com vergonha? Fala o nome da cor. Eu quero pintar. Pinta logo. Então, pinta pra tia. Tá morrendo de vergonha. Que vergonha é essa? Eloá, que lindo, Eloá! Eu quero pintar esse peixe escuro. Então, pinta aí. Tá? A Eric agora está pintando com um lápis de cor verde. Iniciadas pela letra H. Não, para pintar bonito, filho. Caprichado. Dentro do desenho. Ó, viu? Dentro do desenho. Vamos lá? Não só pra ti que você acabou. Você não fez capricho. Outro fez. Não só pra ti. Acabou? Não só pra ti. Eu tenho. Que lindo, Eric! Adorei! Tá pintando lindo, tia. Também tá pintando lindo? Depois, ó, quero ver, minha. Mostra aí, bem lindo. Tô fazendo o número de 17. Está fazendo o número 17. Mãe, agora a tia vai passar outro. Eloá está pintando os desenhos que começam com a letrinha H? Muito bem, isso aí. Não posso pintar isso tudo, não? Não, não. Não, tá aqui? Eu vou pintar lá o peixe. Quer ver, tia? Terminou, Miguel? Levanta só mais um pouquinho, Miguel. Falta essas duas aqui. Que lindo, hein, Miguel? Esse número tá caprichado, hein? Gostei de ver. Esse aqui eu não entendi, tia. Deixa eu mostrar para ela. Pra mim, né? Esse aqui. Pergunta se o Horácio e a Arta. Peraí. Só pode aproximar só mais um pouquinho, mãezinha, por favor. Tá bom. Isso. Resiste a quantidade. Resiste a quantidade de quadrinhos que ficaria sem colorir. Então, ó. Nesse, não vai. Resiste a quantidade de quadrinhos que ficariam sem colorir. Esse, no caso. Eles, no caso, vão contar quantos tem. Quantos.
Quantas bolinhas tem no dominó? O Horácio, a arca e a ermida. Entendi, não. O Horácio, a arca e a ermida. É uma letra H. Oi? Oi? Horácio. Horácio, a arma e a ermida. É com a letra H? Qual Horácio? Horácio. Deixa eu falar com você. Fala, meu amor. Eu pintei um porque se assunto. Pintou, ficou linda, Luan. Muito bem. Pode ir, tia. Tia, deixa eu falar com você. Fala, meu amor. Eu posso colocar na minha sala muito grandona. Pode o quê? Colocar na minha tela grande. Pode. Eu vou ter uma tela grande. É minha tela grande. Já pensei. Tá bom. Apertou? Mas eu acho que é principal pra gente ficar. Mãe. Oi. Pode sair? Não, pode sair não. Você tá estudando. A sua sala de aula agora é a cozinha. É. Por quê? Porque a gente tem uma mesa para você apoiar. É. Na sala a gente não tem mesa, então estuda na cozinha. Isso. A tia está no cantinho aqui da sala. Botei uma mesa aqui, que não tinha também uma mesa na minha sala. Botei uma mesinha pequenininha para a tia poder dar aula aqui na sala. Mas logo, logo nós vamos estar na escola, se Deus quiser. Todos terminaram? Sim. A Eric terminou. Tudo. Quem terminou, Eloá? Miguel terminou também? Terminou. Então nós vamos fazer uma brincadeira agora. Podemos? Ó, a tia trouxe o quadro. Vou colocar aqui, ó. Eric. Eloá. E Miguel. Hoje eu vou fazer diferente. Ontem, a tia desenhou e perguntava o nome. Não era assim? Qual era o nome do desenho? Hoje, cada um vai me dizer um desenho para a tia fazer aqui. Eloá, não pode ser um desenho muito difícil, porque a tia não sabe desenhar muito bem. Fala aí um desenho para a tia desenhar aqui. Uma boneca. Uma boneca. Boneca começa com que letrinha, Luá? Ó, vou fazer assim, ó. A minha boneca não é muito. Deixa eu ver se eu faço a boneca. Cabelinho de banana. Meus guardas, eu tenho franjinha. Cara, que uma boneca. Deixa eu escrever aqui o nome, ó. Boneca. Você tá conseguindo ver? Com B? Isso aí, Luá, ó. Boneca.
Começa com a letrinha B. Muito bem. Eu sabia. Ó, ponto para a Eloá. A tia vai dar dois pontos. Um que ela disse qual era, mandou fazer o desenho. E um porque ela acertou a letrinha. Agora, Eric. Aí, Eric. Qual é o desenho que você quer que a tia faça? Qual desenho que você quer que a tia faça? Não sei. Pensa num desenho. Pensa aí num desenho. Não sei. Um desenho que você gosta, uma coisa que você gosta de brincar, qualquer coisa. Uma bola. Fala, Yu. Fala aí, que qual é o desenho? Fala alto para ela escutar. É a boneca. A boneca, ela tem um nome. Não, é de uma boneca. Boneca, é isso? Mas ela já fez a boneca. Eu fiz uma boneca. Ele tá falando um boneco. Quer que eu te desenhe um boneco? Boneca já foi. Fala pra ti, Eric. Eric, fala pra tia Liliane. Fala, amor. Eric, para de comer, amor. Que vergonha é essa, Eric? Só vergonha. Fala, tia Liliane, desenha. Ó, pode ser até um animal. Um nome de um animal. Um bichinho. Qual bichinho você quer que tia Liliane desenhe? Eu gostaria de dar medida. Fala. Ele falou urso, tia Liliane. Urso? Vou desenhar um urso, do meu jeito, hein? Um urso baixinho aqui. Ó, estou desenhando um urso. Urso começa com que letrinha, Eric? Começa com que letrinha? A palavrinha. Ó, urso. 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 Qual é a letrinha? Qual é a primeira letrinha? Igual esse daí, hein? Urso. Fala, letrinha. Não, qual é a letrinha, Eric, do urso? Fala pra ti. Fala, letrinha. Muito bem, Eric. Ó, Eric vai ganhar o ponto do desenho e o ponto que ele acertou. Do nome do desenho e a letrinha que começa, a letrinha U. Agora o Miguel. Miguel, fala aí um desenho para a tia fazer. É um cofrinho cheio de dinheiro. Nossa, Miguel, um cofrinho? Vamos lá, hein? Não. Muito forte. Olha na minha mão. Escondeu. Não, minha mão. Tô escondendo. A mão do Eric sumiu. Sumiu. Miguel, o cofre tá cheio de dinheiro dentro. Cofre, começa com que letrinha? Acho que a moradia mais linda é aquela que... Cofre! Qual é a letrinha do cofre? Quando acabar a gente brinca. Letrinha C, tia. Letrinha C, muito bem. Ó. O ponto... do desenho e o ponto da letrinha que começa. Gostei de ver.
Agora! Só um minutinho, que a tia vai mostrar uma coisa aqui para vocês. Só um minutinho. Oi? Olha lá, presta atenção na água, né? Dá um minuto que a gente está colocando aqui para vocês. Mãe, mesmo mais tá escrito para mãe. A sua Liliane tá vindo nos olhos. Peraí, Eric, quero que eu prometo. Tem um cabelinho, né? Caiu um cílio. Já tirei. Oi, tia, deixa eu falar uma coisa com você. Pode falar, Miguel, que eu tô te escutando. Meu pai tava abrindo esse pote aqui cheio de brinquedo, ele era louco pra abrir esse saco. É, Miguel? É, pra botar. É, mas e aí? Você quer uma tela mais grande minha? Não é mais grande, maior. Maior? Peraí, que a tia tá colocando aqui, ó. Só um minutinho. Ela que mexe no dela. Aqui, tá aqui. Ela que mexe no meu olho, grande. Vocês estão conseguindo ver? Não. Ó, a tia vai colocar um negocinho para vocês. Estão conseguindo? Sim. Ah, o bonequinho jogando bola pra ela. E aventura! Bonitinho! E que combinam, hein? Bonitinho! É, a Eloá não tá mais na escuta. Tá sim, ela. Ai, meu Deus. Espera aí, só vou. Só o alarme da minha voz. Deus aí, que eu te liguei. A próxima. Tia, a gente. Olha pra lá, pro baratinho. Baratinho. Ah, vamos ver essa história. Vamos ver essa história. O medo tudo me dá. Diga, filho doidinho, como é que você faz? Peraí,
noite. É, e o Eric tava aqui embaixo, mas cadê o Eric na hora? Olha, Érica. Já vou puxar e vou de novo. Diga primeiro, boizinho, como é que você faz? Para um negócio aqui no meu. A mamãe está aqui do seu lado, mas não é para você ficar prestando atenção na mãe, não, para prestar atenção na aula. Quer comigo se casar? No plano da senhorita, quem deseja desposar? Sei muito sensível e medo tudo me traz. Diga primeiro, como é que você faz? Como é que você faz? Ai, meu Deus. Ando dessa maneira, terei susto todo dia, terei medo a noite inteira. Mãe, meu computador está muito baixo. Quer comigo se casar? Tô mudando a senhorita, quem deseja desposar? Tem muito sensível e medo tudo me traz. Diga primeiro, beijinho, como é que você faz? Tá bom, mãe. Papai! O que me convém? O que é aquilo ali?
Gostaram da história que a tia separou para vocês? Sim, mas agora você tem que contar a hora do lanche. Então, ó, nós estamos terminando a nossa aula. Vou cantar a música do lanche. Vocês vão lanchar. E na semana que vem, nós vamos nos encontrar de novo. Ok? Ok? Sim. Vamos colocar a mãozinha para fazer oração. Para lanchar. Papai do céu, muito obrigado pela merendinha gostosa. Amém. Que boa merendinha que nós vamos comer. A fome está chegando, que bem vai nos fazer. Mais uma vez. Que boa merendinha que nós vamos comer. A fome está chegando, que bem vai nos fazer. Olha, adorou a aula de hoje. Vocês gostaram? Semana que vem todo mundo na nossa aula. Combinado? Lembrando que semana que vem tem as surpresas, hein?
Na segunda-feira, a tia vai deixar lá umas coisinhas que nós vamos usar na nossa aula. Tá bom? Tá bom? Tá bom. Tá bom. Ó, beijo. Beijo. Tia. Tia. Oi, meu amor. Dá pra pegar o lanche. Entendi, Miguel. Fala. Fala de novo, que você não ouviu. Ô, tia. Tia. Vai. Manda pegar o lanche. Isso, então, olha. A tia tá se despedindo pra você também pegar o lanche. Combinado? Tá. Bastante. Tá bom? Ó, beijo, peguem o lanche, comam tudinho, pra ficar forte. Tá. Tchauzinho, tá, meus amores. Fiquem com Deus. Pode ligar, tá bom? Tá bom? Pode ligar, meu amor. Tchau. Tchau. Tchau, minha linda. É, mas como eu desligo aqui?